Pelo amor de Deus. Peraí, peraí. Não, deixa eu. Vamos colocar aqui, ó. Vamos falar. Aqui, ó. Agora já tá. E. Isso, beleza. Aê, brigadão, hein? Fala, DJ Alex Lima, diretamente do Mary Pop. Fala, Alexão. Bom, mais uma vez, né, um prazerzaço estar com vocês aí. Faz um tempinho que eu não via no canal DJ, né? Só encosta um pouquinho mais aqui. Isso, aí. Agora sim, né? Isso, aí agora vai. Faz um tempinho que eu não via no canal DJ e, assim, a recepção de vocês é uma coisa maravilhosa. É incrível mesmo. Então, aqui a gente se sente em casa. Ah, tá, cara, aqui é sensacional, e pra né, mim, bicho? Pra mim, de verdade, é uma honra estar aqui com isso, vocês. Isso, agora. Demora, agora... atrasei hoje um pouco. Ah, mas isso é normal, né, filho? Isso é. Peço desculpa porque a radial foi tensa. Eu peguei um trânsito lá. Mas sensacional. Noturno, né? Chegou. Cheguei. Mostrou porque veio, muito né? Obrigado. Fez o que tinha que ser feito aqui. E os scrolls. Ah, que é isso, né, velho? Oh, pelo amor de Deus, bicho. São determinadas coisas que não dá, viu? Só encosta um pouquinho. Isso. Só encosta um pouquinho mais, senão não sai o áudio aí. Certo. Meu, mas foi sensacional, Alex. Meu, não tenho nem o que falar. Tá? Falar o que tocou. Então, aí, ó, tá rolando o som do Incógnito aí, Always There, né? Uma música fantástica. Essa aí é trilha sonora da minha vida, né? Quem não curte essa música que atira a primeira pedra. Isso, a música é da minha vida, né, velho? Essa música é maravilhosa, né? E tá rolando muita coisa boa também. Lá também no Mary Pop rola esse som também, lá no comecinho. Nossa. No loungezinho, tem os DJs lá fazendo uma festa sensacional. Então rola aquele warm-up lá embaixo. Lá em cima, a pista principal, o fervo é total também. Ah, você conhece. Eu né? sei, fui pra lá, eu vi muito bem como é que é, né, bicho? Você ali é sensacional. Nossa, olha o Joel. Vai levar os dois, olha lá. Você acha? Meu, agradecendo a presença de todo mundo que tava no chat hoje aí, inclusive o Joaquim. O Joaquim que faz mestre, com vocês. Né? É o mestre, né, cara? O cara que tava tá junto com vocês todas as quintas-feiras ali. Todos os sábados ali, isso, fazendo isso, o Mary 80. As quintas, né? Ele tá na pool, né? E então é que você tava falando da pool aí, vem. É uma série de coisas ali que é a quinta-feira, né? Isso. É, a quinta-feira. E aos sábados, então, estamos na residência lá. Já tô na residência do Mary há 3 anos já, né? E, assim, estamos eu e o Joaquim e dividir os decks com esse monstro sagrado é uma responsão muito grande, né? Muito e grande. E também, né, ó, quem tá aqui, ó. Aí, Robson Braga também continua que tá com aqui, a gente também, lá no Mary também. É, também tava sempre curtindo arrepiando junto com a gente aqui, né, bicho? Aí, olha, já tá trazendo alguma coisa aí. Isso aí, ó. Ó. Robson, o Robson Braga que tocou agora há pouco. Vem pra cá, Robson. Vamos falar de novo. Tem uma super festa de vocês aí que acontece daqui a pouquinho, né? Daqui a pouco aí, já é meia-noite já. É, né? Daqui a pouquinho aí já acontece uma super festa aí. Vamos falar de novo dessa super festa aí? É isso aí, Evolution em Barueri. Você está convidado. São 3 pistas. Os DJs aí do Energia na Veia. Eu, Joaquim. Alex Lima, o Kleber Barre, mais o Wagner, também Marcos Freitas, Domênico Gato vai estar apresentando. Grande Domênico. Mais os DJs do eletrônico aí, o Ronaldinho do Lunch Break, o Jimmy Soler, e mais o DJ Gu da Sound Factory na outra pista. Uma galera aí fazendo em 3 pistas o encontro da música, o eletrônico em todas as suas vertentes. E o melhor de 70 a 2000. Vamos tocar junto eu e o Alex lá, fazendo uma tremenda festa. É nóis. Vai ser lindo demais. É sempre um grande prazer. Evolution, né? Uma casa sensacional, né, Robson? Não. 3.500 pessoas cabem. Só isso, cabem 3.500 pessoas. Você é louco. Pelo amor de Deus, é pequeno, né, bicho? Né, pequenininho, né, bicho? É pequenininho. Pequenininho sou eu, né, cara? Pequenininho sou eu na cena. Meu, mas olha, eu acho que do lado desses dois ícones aqui, não tem nem o que falar. Né, meu, Robson e você, não dá. Não tem nem o que falar sobre essa rapaziada. Obrigado? Meu, obrigado mesmo pra vocês aí. Show de bola. Parabéns. Tá? Tamo junto. Parabéns pra vocês que fazem a alegria aí da galera. Toda essa galera que tá interagindo, tá curtindo aí. Super abraço.
A gente se vê em todas as festas. Um grande prazer, hein? Ah, cara, esse... E olha o presentinho que eu ganhei aqui. É nada, cara. Eu vou levar a minha. Eu quero a minha também. Tá certo aí, ó. Mais um. Aí, ó. Aqui, ó. Vamos mostrar pra toda a rapaziada aqui, tá? Mais um também que veste a camisa do canal DJ aí. Grande abraço pra toda a rapaziada que sempre curtiu o projeto do cara aqui, que, meu, é sensacional, não tem nem o que falar, tá? Meu, você é Alex Lima, não dá. Eu tenho que falar, é sempre um grande prazer receber vocês aqui, que não tem... Obrigado de coração mesmo. Meu, obrigado mesmo pra toda a rapaziada que tá conectada aí, daqui a pouquinho a gente tá de volta aí. Vamos lá, Alex, vamos dar um toque da festa que acontece amanhã, vamos falar de novo sobre essa super festa. Tá, amanhã isso. Também tem Mary Pop, né, meu? Não amanhã pode tem esquecer. Mary Pop, né, a partir das 22 horas, Lounge Act também, lá bem legal, com grandes DJs na pista principal. No lounge amanhã tem o Grafis fazendo um som pra gente lá, muito bacana. Beleza. E lá em cima tem eu, DJ Alex Lima, e a Kim na pista principal, fazendo muita vibe também. E aí nós vamos fazer aquela, né, Robson, aquela transferência. Isso, aquela troca isso. Rápida, né? Um vai pra lá, pra Evolution, volta e... E vamos fazer também, é tem amanhã, né? Também, né? Tem Evolution, uma festa sensacional, que é a Sonora, na verdade, né? Sonora Revindor, é o título da festa. Sonora Revindor, né? Isso, três super ambientes, tá certo? Na Evolution, uma casa super bacana, super legal, vale a pena estar lá também com o Robson, com toda a galera também, pra curtir comigo também lá na Evolution. E vai pros dois, né? Vai pra lá e vai pra cá. A galera de São Paulo... Agenda cheia, né? Nossa, a galera de São Paulo aí confirmou presença em peso aí. O pessoal que vai nas festas em São Paulo aí já confirmaram, estarão presentes lá, curtindo lá. Super abraço aí pro DJ Neil, proprietário da casa, que abriu espaço aí. Vamos arrebentar amanhã. Tá certo. Eu queria deixar só um recadinho. Vamos lá. Deixei uma postagem antes de sair de casa, que teriam dois DJs, né, tocando aqui também junto a vocês, tá certo? No canal DJ, que seriam o Robson Lima e Alex Braga. Vocês viram, eu troquei, eu inverti. Mas isso acabou funcionando, né? Porque eu tô fazendo um trabalho com o marketing. E a galera falou assim, meu, dá uma jogada meia confusa pra galera bombar. E bombou a postagem. É legal, então é, né, só, cara, pra explicar pro pessoal falar, meu, você tá louco, cara. Você inverteu os nomes, né? Mas não é isso. É só pra dar aquela bombada mesmo. E a audiência aqui é fantástica, hein? Meu, sensacional, cara. Que cara, isso? Sensacional. Que chat que é esse? Meu, toda a rapaziada aí, toda a rapaziada bom. Curtindo mesmo aqui. Acaba de adentrar os nossos estúdios, grande DJ Fábio San, que daqui a pouquinho tá isso aí. Bom, a gente vai dar um giro rapidinho pelos comerciais. Obrigado pela presença de vocês, cara. Eu acho que foi sensacional, obrigado, não tem de como. Coração, tá? A gente agradece. Robson, de novo. Até uma próxima. Tamo junto, tá? Robson agora vestindo a camisa do canal DJ também, levando o nosso nome aí pra Zona Oeste aí, trazendo muita coisa legal. Se bem que tem um rapaziada da Zona Oeste que já curte aqui, né? Eu que trabalhava na Zona Oeste lá, já sempre divulguei o nome pra lá. E, meu, a gente tá junto, vamos continuar nessa vertente aí, trazendo muita coisa legal, beleza? Vamos dar um giro rapidinho pelos comerciais e já tem DJ Fábio San pra toda a rapaziada aí, beleza? Esse é seu canal DJ, o som que você vê, vamos lá!